Olá! Quando nós lemos a Bíblia, percebemos que em vários textos ela fala de uma nova aliança. Em Hebreus, aqui no capítulo 8, verso 13, está dizendo o seguinte: quando Deus fala da nova aliança, é porque Ele já tornou velha a primeira. E o que está ficando velho e gasto vai desaparecer logo. Você sabe que há muita discussão com relação à questão da nova aliança. No meio evangélico, muitos acreditam que a velha aliança ou a antiga aliança já não tem mais valor, e sim agora a nova aliança. Mas como que a Bíblia trata desse assunto? Nova e antiga aliança. Será que realmente a Bíblia está mostrando em vários textos que a antiga aliança já não tem mais valor? Esta e muitas outras questões você vai acompanhar agora, pois está no ar, Na Mira da Verdade. Olá, seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um programa Na Mira da Verdade, agradecendo a sua audiência, a você estar aí. E como eu sempre falo aqui, é você quem faz o programa acontecer. Você mandando as suas perguntas para a gente, todos nós iremos estudar juntos a Palavra de Deus. E aí, com certeza, você pode ter várias dúvidas. Portanto, não perca tempo não. Mande as suas dúvidas para a gente. Eu vou falar daqui a pouquinho como que você faz para mandar, tá bom? E quem vai estar, como sempre, para responder as suas dúvidas, baseando-se na Palavra de Deus, é ele, professor Leandro Quadros. E aí, professor, tudo bem? Tudo bem, Tito. Graças a Deus, estamos em mais um Na Mira da Verdade com o nosso telespectador. E estamos confiantes de que, mais uma vez, você vai enviar as suas perguntas para que a Bíblia responda. Obrigado por sua confiança, obrigado por seu carinho. E que Deus lhe abençoe e abençoe a nós também no estudo da Bíblia que faremos nesta ocasião. Muito bem, professor, você sabe que nós abrimos o programa falando sobre esse assunto que é aparentemente controverso no meio evangélico, né? A questão da nova aliança em relação à antiga aliança, né? Todos, boa parte deles acham que a antiga aliança, ela acabou perdendo seu valor. E quando a gente vê aqui o verso 13 de Hebreus, a gente percebe que está dizendo a Bíblia que o que está ficando velho e gasto vai desaparecer logo. Então, como é que a gente entende isso? A nova aliança, de fato, derrubou a antiga aliança, professor? As pessoas precisam entender primeiro o que é aliança. O que é uma aliança? Uma aliança é um pacto. É um acordo, né? E na Bíblia, ao longo do Antigo Testamento e do Novo Testamento, nós vemos que Deus fez um pacto, um acordo, uma aliança de salvar a humanidade através de um substituto que é Cristo. Então, existe, na verdade, só uma aliança. Porque de acordo com João 14, verso 6... Jesus disse assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. O que que o Leandro quer dizer com isso? Existe uma aliança, ou seja, existe um acordo para Deus salvar a humanidade, né? Que é o sacrifício de Cristo e aceitarmos esse sacrifício pela fé. O detalhe é que esta aliança, este acordo, ele é ensinado de maneiras diferentes ao longo da história. Então, vou dar alguns exemplos para você, que os teólogos, tanto adventistas quanto protestantes, no caso presbiterianos, não é?
e teólogos reformados creem, tá? Os teólogos aliancistas creem o seguinte: existe só uma aliança, um meio de salvar o ser humano, que é através de Cristo. Nunca existiu mais do que um meio de salvação. Tanto que Hebreus, Apocalipse 13, verso 8, diz que Cristo é o Cordeiro que foi morto antes da fundação do mundo. Então, não existem dois, três, quatro, cinco planos de salvação. O que acontece é que este mesmo plano de salvação, ou essa mesma aliança de salvação, ela é expressa de algumas formas. Então, tem, podemos dizer, a aliança que Deus fez com Noé, a aliança que Deus fez com Abraão, a aliança que Deus fez com Moisés e o povo de Israel, e por aí vai, até chegar na aliança que é feita com a igreja no Novo Testamento. Então você percebe, o mesmo plano de salvação está em todas as fases, em todas as alianças, diríamos assim. As alianças, no plural, são maneiras diferentes de ensinar a mesma coisa, que há um plano de salvação e que há uma aliança. Então, alianças, no plural, são os desdobramentos ao longo da história da única aliança que sempre existiu, que é a salvação por meio de Cristo. Então, as pessoas têm que entender, primeiramente, isso, o que é aliança. Se você entender a aliança como lei, você está mais por fora que arco de barril. Por exemplo, o verso 13 de Hebreus 8 não combinaria com o verso 10, que diz assim: porque esta é a aliança que firmarei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Na sua mente imprimirei as minhas leis, também sobre o seu coração as inscreverei, e eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Se a antiga aliança é a lei de Moisés, então fica uma contradição. Ela se tornou antiquada, mas é dito que Deus vai escrever os princípios dessa lei no nosso coração na nova aliança? Então o que você tem que entender no verso 13? O verso 13 está falando que o sistema antigo, não apenas sacrificial, mas no contexto, especialmente o sistema sacerdotal dos israelitas, foi substituído pelo sistema sumo sacerdotal de Cristo. Não quer dizer que aquilo perdeu o valor, porque aquilo foi utilizado por Deus para ensinar o plano de salvação. Quer dizer que ele se tornou antiquado, porque agora nós temos um sumo sacerdote no céu, que é Jesus. Então não precisamos mais da mediação do sacerdote terrestre, como nos tempos do antigo Israel, porque agora, como diz Hebreus 8, ó, verso 1, que é o contexto, ó, o essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote que se assentou à destra do trono da majestade dos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu e não homens. Ou seja, o mais importante de tudo que Paulo, que eu creio ser o autor de Hebreus, diz, é que nós temos um sumo sacerdote. Então é por isso que a nova aliança tornou a antiga antiquada, ultrapassada. Por quê? Neste novo acordo, que foi inaugurado pelo sangue de Cristo, mas que já existia antes da fundação do mundo, né? Porque ele é o Cordeiro morto antes da fundação do mundo. Esse novo acordo, esta nova aliança, esse novo pacto com base no sangue de Cristo, substituiu, tornou antiquado, não é? A instituição sacerdotal do passado. Agora, o que vale para o cristão é o sumo sacerdócio de Cristo. Nós nos achegamos diretamente ao trono da graça por meio de Cristo. Então, você precisa entender que existe, na verdade, só uma aliança original e que ela se desdobra de maneiras diferentes ao longo da história. Esses desdobramentos vão se complementando até atingir o ápice no sacrifício de Cristo. Então, é nesse sentido que a aliança é nova, tá? Então, eu recomendo para você um livro muito importante, que é da UNASPRESS, da Imprensa Universitária Adventista. O título é Nosso Criador Redentor, Introdução ao Estudo das Alianças. Tá? É um livraço do Dr. Hans K. LaRondell. Você vai perceber claramente as várias alianças ao longo da história e que elas são desdobramentos de uma coisa só.
Não podemos dizer, ah, no passado a salvação era pela lei na antiga aliança, na nova aliança é pela graça. Não existe isso. Sempre foi pela graça, porque Cristo é o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Muito bem, professor, muito bem. Para você participar do programa, você pode mandar as suas perguntas para o nosso SMS. O número é 12981510101, eu recebo aqui na hora. E também através das nossas redes sociais, facebook.com/namiradaverdade.nt. O nosso Instagram é @namiradaverdade, muita gente participando pelo Instagram. Inclusive, esta pergunta que nós abrimos o programa aqui foi do Antônio Azzolini. Obrigado, Antônio Azzolini, Antônio Carlos Azzolini, por você ter mandado a sua pergunta para a gente. Ela abriu o programa de hoje. E também você pode mandar as suas perguntas através do nosso blog, novotempo.com/namiradaverdade, tá bom? Participe, mande aí as suas dúvidas para a gente, como essa que chegou aqui pelo nosso SMS. Professor Leandro Quadros, essa quem mandou, deixa eu ver se tem um nome da pessoa, ele é Edson. O Edson é lá de Marabá e ele gostaria de saber o seguinte: se Deus, quando andou aqui na Terra, ele falou alguma vez em línguas? Por que que as denominações falam em línguas e eles afirmam que é a língua de Deus? Ele queria saber se quando Jesus esteve aqui, ele falou em línguas. Veja, realmente Jesus nunca falou em línguas, mas isso não significa, isso não é um argumento para dizer que não viesse a existir o dom de línguas, né? Cristo não falou em línguas, mas ele prometeu que o dom de línguas existiria. Então, não é um argumento isso. Vamos ver aqui Marcos, capítulo 16, versículo 17. Então, Jesus falou em línguas? Não. Mas isso não significa que as pessoas não viessem a falar depois, né? Então, não podemos usar isso como argumento. Tem Marcos 16, 17, ele diz assim: estes sinais hão de acompanhar aqueles que creem. Em meu nome expelirão demônios, falarão novas línguas, pegarão em serpentes, e se alguma coisa mortífera beberem, não lhes fará mal. Se impuserem as mãos sobre enfermos, eles ficarão curados. Então, Cristo não falou em línguas, mas prometeu que entre os sinais que os seus discípulos e apóstolos fariam, estaria o dom de línguas. Então, o dom de línguas é um dom prometido por Cristo e é um dom bíblico. O que nós temos que fazer é entender a natureza do dom de línguas. Se o dom de línguas na Bíblia é uma experiência compreensível através de um outro idioma sendo falado, ou se o dom de línguas é uma experiência estática, ininteligível, que ninguém entende nada. Para muitos cristãos, é a segunda opção. Argumentam que o dom de línguas é uma experiência estática, né, que é só entendida pela pessoa, ou que nem é entendida, mas que edifica a própria pessoa. E baseiam-se, por exemplo, em 1 Coríntios 14, verso 2. Só que quando lemos todo o capítulo, nós vemos que aquela experiência do dom de línguas em 1 Coríntios 14, ela não estava sendo apoiada por Paulo. Ela estava sendo corrigida. E quando vamos para Atos capítulo 2, que é o cumprimento da promessa de Cristo em Marcos 16, 17, nós vemos que o dom de línguas corresponde a um dom de idiomas, né? Porque eles falaram para vários judeus da diáspora, né? que haviam saído de Jerusalém e que aprenderam novos idiomas. Então, o próprio texto de Atos 2, não é? Versos 8 e 9, eu creio, diz que quando o dom de línguas foi usado, olha como que aconteceu, ó. Verso 8. E como os ouvimos falar cada um em nossa própria língua materna. Então, o dom de línguas bíblico é um dom de idiomas. Tanto que a palavra língua, do grego glossa, quer dizer idioma. Tá? Agora, aí temos que avaliar, porque existem muitas falsificações do dom de línguas. Existem muitos irmãos sinceros, né, que falam em línguas, mas que na verdade não é o dom de línguas bíblico de Atos capítulo 2. Então nós não podemos julgar os irmãos. Temos é que mostrar-lhes que a natureza do verdadeiro dom de línguas é um dom de idiomas e tem uma função
evangelística, né? Pregar o evangelho em outros idiomas. Muito bem, professor. Olha, muita gente participando aqui do nosso Facebook também, Instagram. A próxima pergunta aqui, professor, ela, quem mandou foi a, deixa eu ver aqui, o nome é Maldonati, ele é da Assembleia de Deus, do Ministério Ipiranga, ele mora em Mirandópolis, São Paulo. Obrigado pela sua participação, viu? E diz o seguinte: eu gostaria que me explicasse se a arca e o tabernáculo foram criados por orientação de Deus para sacrifícios por causa da queda do homem. Os sacrifícios apontava para Cristo. Ok. A minha pergunta: por que existe um tabernáculo e uma arca no céu? E se no céu não existe pecado? Se no céu não existe pecado? Então ela quer saber, já que Deus pediu para que fizesse um tabernáculo e tinha lá a arca, que era apontar para o pecado do homem, né? Apontando, melhor dizendo, para Cristo. Por que que isso também tem no céu, se no céu não tem pecado? Na verdade, no céu não tem pecado, mas o pecado começou no céu. Devemos lembrar isso, né? Houve uma rebelião entre Satanás e seus anjos contra Cristo e seus anjos. E para que esta rebelião pudesse acontecer, uma lei deveria existir e deveria ter sido transgredida, né? Tanto que em João 8,44, o diabo é chamado de mentiroso e de assassino. Ou seja, os princípios morais de Deus já existem no santuário celestial, que é o verdadeiro, que é o padrão, e tem uma arca lá que representa o trono de Deus, onde estão esses princípios morais. Eu vou lhe mostrar isso aqui em Êxodo 25, 8, para você ver como Moisés construiu com base num modelo existente. Tá? Êxodo 25, versículo 8. E me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles, segundo tudo que eu te mostrar para modelo do tabernáculo. E para o modelo de todos os seus móveis, assim mesmo o fareis. Então, havia um modelo original no qual Moisés se baseou para construir. E é o santuário celestial. Por exemplo, Hebreus 8, um texto que eu li há pouco, diz assim, ó. Ora, o essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote que se assentou à destra do trono da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu, não o homem. Então, aqui fala que existe o tabernáculo original, o santuário celestial. E por que que ele existe mesmo não tendo pecado no céu? Primeiro porque este santuário é a morada de Deus, né? Segundo, lá existem os princípios morais de Deus, como eu vou lhe mostrar em Apocalipse 11, 19. E já que o pecado existiu no céu, né, os anjos podem perceber que realmente aquela atitude de Satanás e seus anjos de se rebelarem contra Deus envolveu a transgressão de princípios que existiam. Nós podemos ver que os 10 mandamentos são uma materialização, diríamos assim, dos princípios de Deus que já existem no céu desde a eternidade. Então, além de Hebreus mostrar que existe um santuário original, Apocalipse mostra que existe uma arca original com a lei original. Apocalipse 11, 19, ó. Abriu-se então o santuário de Deus. Veja, é a morada de Deus, que se acha no céu, e foi vista a arca da aliança no seu santuário. E sobrevieram relâmpagos, vozes, trovões, terremoto e grande saraiva. Isso aqui é um símbolo de juízo. Então veja, existe um santuário real onde Deus habita, que ele construiu, não os homens, como diz Hebreus 8, 1 e 2, e existe uma arca da aliança, onde tem a lei na sua forma original. Então o fato de não existir pecado no céu não ignora o fato de que existe sim um santuário, uma arca e uma lei original, tá? Então leia, meu querido irmão, Hebreus, o livro de Hebreus, especialmente Hebreus,
vai mostrar para você a correspondência entre o santuário celestial, o original, com a maquete, com assim, a cópia dessa maquete, diríamos assim, que existe ali no livro de Êxodo e também em Levítico. Muito bem, professor, nós temos que ir para um breve intervalo. Aproveite o intervalo, formule a sua pergunta, manda para a gente volta já já. Já estamos de volta ao vivo. Participe mandando as suas perguntas através do nosso SMS. O número é 12981510101. E também nas nossas redes sociais, pelo Facebook namiradaverdade.nt, para o nosso Instagram @namiradaverdade e no nosso blog novotempo.com/namiradaverdade, tá bom? Lá no blog, além de você poder mandar a sua pergunta quando o programa está ao vivo, como agora, por exemplo, você também tem a chance de ver os conteúdos e outros vídeos do programa que temos lá, separados por assunto. E você também pode pedir um curso bíblico. Sabia que esse curso bíblico que nós oferecemos aqui todos os dias, todos os programas, você pode pedir lá no nosso blog? Se você entrar agora lá e passar a barra de rolagem, assim, você vai ver que tem a imagem dessa revista aqui para você fazer seu curso bíblico. Essa aqui é a Verdades para o Tempo do Fim. Esse é o curso bíblico do Na Mira da Verdade. Desde o início do programa, a gente apresenta esse curso bíblico que tem tudo a ver com o programa, falando sobre o tempo do fim, esse tempo que nós vivemos, e são temas fantásticos. Se você não pediu ainda, você que está chegando agora aí, peça agora mesmo. Acesse o nosso blog novotempo.com/namiradaverdade, ou se preferir, você pode ligar para a gente, só que tem que ser no horário comercial. 0-12-21-27-3121, você pode pedir o curso bíblico do Namira, tá bom? Pode fazer o seu pedido, é um presente, você não vai pagar nada, nem sequer o envio você terá que desembolsar. Vai chegar direitinho na sua casa aí, tá bom? Peça hoje mesmo. Muito bem, professor, tem uma pergunta que chegou aqui pelo nosso SMS. Quem mandou foi o seu xará. Ah, não, não é não. Ele só falou aqui para o professor Leandro. Deixa eu ver o nome dele aqui, se tem o nome dele. Fernando, de Juazeiro do Norte. Ele fala o seguinte: a minha pergunta está baseada em Apocalipse 10, 4. Que mensagem é essa que Deus pediu para João não escrever e era para guardar em segredo? Olha aí, todos nós estamos curiosos, né? Todos nós somos curiosos. E ele diz o seguinte: os sete trovões falaram e João ia escrever, mas Deus pediu. Opa, peraí, não escreve nada disso não. Muito bem, professor, o que quer dizer isso? Por que que Deus não permitiu? Será que a gente tem alguma dica do que Deus estava pedindo que João não escrevesse e ele ouviu? Meu querido telespectador, se o apóstolo João, que recebeu a visão, não sabe, como é que eu vou saber? Não, senhor, ele sabia, só que Deus falou para ele não escrever. Se ele não escreveu, então, como é que eu vou saber? Vamos mudar, se ele não escreveu, como é que eu vou saber? Não tem como saber. Isso era um mistério que Deus fazia parte da visão, mas Deus achou por bem ele não registrar. Então, meu irmão, se ele não registrou, não tenho nada a lhe dizer sobre isso. Deuteronômio 29, 29, meu irmão. As coisas encobertas pertencem ao Senhor nosso Deus. As reveladas pertencem a nós. Você saiu muito bem. Mas é isso mesmo. Não tenha preconceitos. Pergunte o que você quiser. Se você tem uma dúvida, nós vamos dar a resposta baseada na Bíblia. Se não tem a resposta na Bíblia, o professor Leandro Cláudio vai falar aí para você que não tem. Obrigado pela sua participação. Mande aí as suas perguntas para a gente, como, por exemplo, essa que chegou pelo nosso Instagram. Quem mandou foi a Sara Oliveira, professora. Ela diz o seguinte: quero saber se existe diferença de pecados para Deus. Por exemplo, um mais grave do que o outro, ou se para ele tudo é pecado e tem o mesmo valor. Você já disse aqui algumas vezes, professor, essa questão de pecadinho e pecadão. Uhum. Existe isso mesmo? Para Deus há diferença de pecados? Veja, o pecado na sua essência, ele é a mesma coisa porque ele nos afasta de Deus, né? Seja um pecado pequeno ou um pecado maior. Agora, realmente, Deus faz distinção de pecados.
Tá? Deus não considera todos os pecados iguais. E nós temos evidências bíblicas claríssimas sobre isso. Primeiro, a proporcionalidade do castigo do ímpio. Se todo pecado fosse igual, todo ímpio deveria ser castigado na mesma proporção. Mas não é o que vai acontecer. Veja o que diz Lucas 12, 47 e 48. Aquele servo, porém, que conheceu a vontade de seu senhor e não se aprontou, nem fez segundo a sua vontade, será punido com muitos açoites. Aquele, porém, que não soube a vontade do seu senhor e fez coisas dignas de reprovação, levará poucos açoites. Mas aquele a quem muito foi dado, muito mais lhe será exigido. E aquele a quem muito se confia, muito mais lhe pedirão. O texto é muito claro em mostrar que há proporcionalidade de castigo. Uns serão mais castigados do que outros no lago de fogo, para depois serem totalmente aniquilados. Outro exemplo, você pode ler, eu não vou ler o texto, mas só para dar para você a referência correta para ler depois, Mateus capítulo 11 também mostra esta proporcionalidade. Dos versos 20 ao 24, Jesus diz que haveria, no juízo, menos rigor para Tiro e Sidom do que para Cafarnaum. Então, ou seja, se há mais rigor e menos rigor, nem todos os pecados são iguais. E você vai no livro de Levítico, você vê no livro de Levítico que há sacrifício para os pecados voluntários, sacrifício para os pecados involuntários, sacrifícios para o pecado do príncipe, sacrifício para o pecado do sacerdote. Se todos os pecados fossem iguais, um tipo de sacrifício era suficiente para todos. Então, não são iguais todos os pecados. Óbvio que mesmo um pecado pequeno, não confessado e não do qual não nos arrependamos, ele pode nos tirar do reino dos céus. Mas Deus faz distinção assim. Imagine você, no dia do juízo, Deus dará a mesma punição e considerar igual o crime de Adolf Hitler em matar 6 milhões de judeus, e Deus considerará isso igual, por exemplo, a um roubo de galinha, a um ladrão de galinha. Ou seja, Hitler e um ladrão de galinha têm a mesma punição. Isso não tem lógica. Então nós não podemos ir nem para o extremo do tormento eterno e nem para o extremo de que todo mundo vai queimar como palha. Eu gosto de uma citação esclarecedora de Ellen White sobre esse assunto. No livro Grande Conflito, página 673, ó. Alguns são destruídos em um momento, enquanto outros sofrem muitos dias. Todos são punidos segundo suas ações. Tendo sido os pecados dos justos transferidos para Satanás, ele tem de sofrer não somente pela sua própria rebelião, mas por todos os pecados que fez o povo de Deus cometer. Seu castigo deve ser muito maior do que o daqueles a quem enganou. Depois que perecerem, os que pelos seus enganos caíram, deve ele ainda viver e sofrer. E esse mesmo princípio de proporcionalidade de castigo, além da página 673, ela comenta na página 544, tá bom? Então, essa proporcionalidade de castigo prova, sim, que Deus não considera todos os pecados iguais. Se Deus fizesse isso, ele não seria justo. Você citou aí o grande conflito e chegou uma pergunta aqui pra gente, eu já quero colocar ela na mira. Quem mandou foi a Mayara Pereira, ela perguntou o seguinte, eu gostaria de saber por que estudar o livro O Grande Conflito, se é a Bíblia que temos com a Palavra de Deus? Então, quer dizer que falaram para ela que talvez tenha que estudar O Grande Conflito aí para saber mais. Eu queria que você desse uma pincelada nessa questão dos livros que nós consideramos como Espírito de Profecia, por exemplo. Como que se chama? Mayara Pereira. Mayara. Veja, Mayara, eu poderia fazer a mesma pergunta para você da seguinte forma. Por que estudarmos um comentário bíblico, se nós temos a Bíblia como a palavra de Deus? O comentário bíblico é a coisa mais comum
que todos estudam, né? Todos estudam. Todos eruditos, todos os pastores, todo mundo. Todo mundo. Então, o que, que eu quero dizer com isso para você? É, nós cremos que os escritos de Ellen White... Primeiro, nós não cremos que Ellen White é uma profetisa canônica, né? O que, que é um profeta canônico que tem livros na Bíblia? Tá? Ela, ela foi uma profetisa não canônica. Ou seja, que não tinha livros na Bíblia, assim como Gade, Natã, Ido, né? Que são profetas mencionados na Bíblia, mas que não tem livros na Bíblia. Tá? E nós cremos que os escritos dela são comentários inspirados para nós nos aprofundarmos na palavra de Deus. Só que nós não nos baseamos simplesmente, nós temos comentários. Temos o comentário bíblico, temos atlas bíblico, utilizamos dicionário bíblico, não é? Então não há um problema. Você tem que estudar a palavra de Deus, mas se algumas pessoas, se alguns comentaristas, alguns eruditos descobriram coisas e reuniram informações de uma maneira mais precisa que nós, vamos aproveitar esse conhecimento. Óbvio, sempre colocando a palavra de Deus como fonte de nós, como a fonte da nossa fé e da nossa prática, a nossa regra de fé e prática. Tá? Então, assim como você pode estudar a Bíblia com um comentário, sem que isso diminua a palavra de Deus, você pode estudar a Bíblia com os escritos de Ellen White, sem que isso diminua a palavra de Deus e a sua autoridade. Muito bom, muito bom. É o que eu falo, não tenha preconceitos, pergunte o que você quiser mesmo. Nós estamos aqui para juntos chegarmos às conclusões. Obrigado pela sua participação. É, outra pergunta, essa chegou pelo nosso blog, novotempo.com/namiradaverdade. Quem mandou foi o Danilo. Ele é de Boquim, Sergipe, e a pergunta dele é a seguinte, professor: como saber se a gente não está impuro na presença do Senhor hoje, já que antes eram sacerdotes que afirmavam o tipo de impureza? Ainda é válido o mesmo modo de Moisés? Veja, você tem que entender, querido telespectador, que a impureza, na maioria das vezes que existia no livro de Levítico, era uma impureza cerimonial e ritual. E com qual propósito? Veja, o povo saiu do Egito, né? Perdeu toda a noção de pureza, de moralidade, porque viveram, né, alguns séculos no meio de uma nação pagã, politeísta e tudo mais. Então Deus tinha que dar lições para eles espirituais, Deus tinha que ensinar higiene e Deus tinha que falar na linguagem deles. Então, por exemplo, alguns diziam assim: nossa, a Bíblia diz que a mulher na sua menstruação está impura. Não é que Deus considere uma impureza moral a menstruação. Era a única linguagem que Deus tinha para ensinar o povo a respeitar a mulher nesta fase, porque os homens eram, diríamos assim, animalescos. Né? A mulher estando menstruada, para eles não interessava, eles queriam fazer sexo do mesmo jeito. Né? E muitas vezes a mulher se sente desconfortável com isso. Então Deus criou essas normas, essas regras, e até regras de higiene, né, para mostrar para eles o quanto o pecado, como um recurso didático também, para mostrar o quanto o pecado nos torna impuros. Mas lembre-se que acima disso, eles eram purificados pelo sacrifício do Cordeiro. Né? E nós, hoje, estamos num outro contexto em que temos condições higiênicas muito melhores do que as deles, de modo que a Bíblia enfatiza hoje a limpeza, a purificação moral. Tá? Então você vai, por exemplo, em Gálatas 5, 22 e 23, e você vê o fruto do Espírito, que são 9 qualidades de caráter. E os versos 19 e 20 falam dos frutos da carne. Então, é desta forma que você e eu vemos se estamos ou não puros ou impuros diante de Deus, através da pureza ou impureza moral. E aí você tem que ler Gálatas 5, do verso 19 ao 22. E aí você vai perceber isso facilmente. Excelente resposta, professor Leandro Quase. Obrigado aí, porque o pessoal está perguntando aqui de todos os lados, no blog, no Instagram, no Facebook. Obrigado pela sua participação. Tem uma pergunta que chegou aqui pelo SMS, que ela vem de longe, viu? A 27 quilômetros depois de Anapu,
no Pará. Quem mandou foi o Chiquinho. E ele queria saber o seguinte, professor. O significado de Mateus 7, verso 6. Não dei aos cães o que é santo, nem atirem pérolas aos porcos. Eles poderiam pisá-las com os pés e, virando-se, despedaçar vocês. Ele gostaria de uma explicação sobre esse texto. Mas olha, nós temos que ir para o intervalo rapidinho. Então você se prepara aí, depois Perfeito. Do intervalo você responde, tá bom? A gente volta já já. Já estamos de volta e você... É o último bloco, hein? Mas você ainda pode fazer a sua pergunta e mandar pra gente. A pergunta que ficou em aberto está baseada em Mateus 7, verso 6. Quem mandou foi o Chiquinho, lá de 27 quilômetros depois de Anapu. A pergunta dele é a seguinte. O texto, professor, diz que não dei aos cães o que é santo, nem atirem pérolas aos porcos. O que quer dizer isso daí, professor? O que, que estava querendo dizer? Esse texto. Vamos analisar aqui, Tito, para o nosso telespectador. Primeiramente, em Filipenses 3, verso 2, os falsos profetas, aqueles que rejeitam o evangelho, eles são chamados de cães. Chamados de quê? Cães. Cães, ok. Tá? Okay. Então, não dar o que é santo aos cães, nem pérolas aos porcos, é você não perder o seu tempo em pregar o evangelho ou dar manifestações de cura e poder para quem, de forma perversa, rejeita. Tem um texto que pode nos ajudar a ter esse paralelo, né? Um texto paralelo para a compreensão, que é Tito capítulo 3, versos 10 e 11, que diz assim, evita o homem faccioso. Depois de admoestá-lo primeira e segunda vez, pois sabes que tal pessoa está pervertida e vive pecando e por si mesma está condenada. Então, quando alguém que você ensina, leva o evangelho e esta pessoa por várias vezes rejeita de forma maligna, continuar dando o evangelho para ela é a mesma coisa que jogar pérolas aos porcos. Ou seja, os porcos não sabem usar, não vão aproveitar, vão pisotear tudo e não vão usar para nada. É a mesma coisa que dar algo que é sagrado para um cão comer. Então é isso aqui que Jesus está dizendo, nos incentivando a dedicarmos tempo a com quem realmente quer aprender o evangelho. Quem não quer, fazer o quê? Deixar a pessoa decidir o seu próprio destino, né? Legal, professor, muito bom. Olha só, muita gente aqui pelo nosso Instagram, essa pergunta aqui, quem mandou foi o Bruno Jefferson, através do Instagram, e a pergunta dele é a seguinte, em Ezequiel 7, professor, fala que vem o fim vem. Esse fim é o fim dos tempos, quando aparecerá nas nuvens do céu o Senhor Jesus Cristo para buscar o seu povo? Eu estava lendo aqui, enquanto eu vi a pergunta... E quando a gente vai lendo Ezequiel aqui, eu queria até que você falasse um pouquinho, professor. Mas dá a entender que isso daqui é uma profecia para o povo de Israel ali. Ou será que também está relacionado com o tempo do fim? Não, especificamente o capítulo 7. Veja, Ezequiel não é um livro apocalíptico. O que é um livro apocalíptico, né? É um livro que diz respeito a assuntos que tratam do tempo do fim. Então, livros apocalípticos são Daniel e Apocalipse. Esses têm uma aplicação tanto para as pessoas no passado quanto para nós no futuro. Ezequiel não é um livro apocalíptico. Então, nós não podemos lê-lo pensando no futuro. Tá? Então, no contexto, como o Tito muito bem mencionou, depois do título, ó, o fim vem, o que, que diz o verso? Ó? Veio ainda a palavra do Senhor a mim dizendo, veio ao profeta Ezequiel, ó tu filho do homem, assim diz o Senhor Deus acerca da terra de Israel. Está dizendo acerca da humanidade hoje. Haverá fim,
O fim vem sobre os quatro cantos da terra. Agora vem um fim sobre ti. Enviarei sobre ti a minha ira e te julgarei segundo os teus caminhos e farei cair sobre ti todas as tuas abominações. Então, o fim viria para o povo de Israel quando Deus permitisse que o Império Babilônico invadisse-os e os levasse cativos. Então, acostume-se, irmão, a ler a Bíblia exegeticamente, ou seja, interpretativamente. Ler o contexto, né, avaliar, bom, isso é um livro, isso aqui é uma carta de Paulo, isso é um evangelho, é um livro apocalíptico, é um livro de um profeta maior, de um profeta menor, isso aqui é uma parábola, é uma narrativa, porque cada estilo literário tem uma forma de interpretar. Então, Ezequiel tem que ser interpretado da forma como ele se encontra, ok? Olha, muito obrigado por você estar participando através do Instagram. Muita gente mandando pergunta para o programa de hoje aqui, mesmo aqui no final do bloco, mesmo no final do programa, pessoal participando. Obrigado pela sua participação no Facebook também. Hoje está aqui em todos os lugares. O nosso SMS não para de pipocar aqui, mas tem uma pergunta que chegou aqui pelo Instagram, que ela aparentemente é curta, mas eu acho que é importante a gente colocar aqui na mira. Professor, eu acho que é Paulo o nome da pessoa aqui, está só abreviação aqui, se eu não me engano, eu entrei no perfil dele, é Paulo. A pergunta é a seguinte: quando começou o reinado de Cristo no céu? Que história é essa de reinado de Cristo no céu? Tem a ver com o ministério sacerdotal no céu? Não. Veja, o reinado de Cristo no céu, primeiramente, ó, nós temos que entender desde quando existe Cristo. Mas como ele é rei dos reis, senhor dos senhores, isso para todo sempre ou a partir do momento que ele ascendeu aos céus? Não, ele já era rei antes da sua encarnação. Porque Isaías 9, verso 6, falando dele, diz assim: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu. O governo está sobre os seus ombros. E o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Então, se Cristo é eterno, porque ele é chamado de Pai da Eternidade, é óbvio que o reinado dele existe desde a eternidade. O que aconteceu foi que na encarnação, ele deixou o seu trono no céu, de forma misteriosa, pela atuação do Espírito Santo, como diz Lucas 1,35, a divindade se une com a humanidade no corpo de Maria, aí ele nasce e vive entre nós para poder morrer pelos nossos pecados, porque se ele viesse só na condição divina, ele nem poderia morrer. Deus não pode morrer, agora na condição divina, humana, ele poderia. Neste período de 30 anos, aproximadamente, que ele esteve conosco, 34 anos, ele não estava reinando no céu. Quando ele volta aos céus, ali como lemos em Hebreus capítulo 1, nós vemos uma entronização, ou seja, ele reassume o trono do universo. Tá? Então, houve só um intervalo, Cristo deixou de estar no trono do universo por 34 anos. Agora, desde quando ele começou a governar, isso é desde a eternidade, desde que existiu, porque ele criou todas as coisas com Deus Pai, com o Espírito Santo, nunca houve um momento que Cristo não existisse. Muito bem, professor, muito bem. A próxima pergunta aqui, também pelo nosso blog. Mas antes eu queria colocar uma pergunta que nós tivemos hoje, a Fernanda nas ruas, e ela foi atrás de uma pergunta. Fernanda, e aí, como é que foi? Oi, Tito. Oi, professor Leandro Quadros. Olha, vocês sabem que mesmo a população brasileira sendo muito religiosa, ainda existem dúvidas sobre vários temas da Bíblia, como, por exemplo, a morte, a criação do mundo, a lei de Deus. E é por isso que o Na Mira da Verdade continua nas ruas para ouvir as dúvidas das pessoas e respondê-las, claro, sempre à luz da Bíblia. E olha só a pergunta que vem aí. Oi, professor Leandro.
A Bíblia diz que o Senhor Jesus foi tentado em tudo, porém sem pecado. Eu gostaria de saber, do ponto de vista sexual, com quem foi tentado e qual foi a atitude dele. Muito obrigado. Obrigado, meu irmão, pela sua pergunta, viu? Veja, meu irmão, eu vou ler um texto para você, que é Hebreus 4:15, que mostra que Cristo não foi tentado com todas as nossas tentações, mas a nossa semelhança. Ou seja, ele sofreu, assim, no aspecto geral, ele sofreu as tentações que sofremos, mas não no aspecto específico. Por quê? Porque ele era um ser de dupla natureza. O que era tentador para nós, foi também para ele. Mas tinham tentações para ele que não tem para nós. Por exemplo, quando Satanás, em Mateus 4, tenta-o a transformar um pão em pedra. Isso era muito tentador para ele, porque ele tinha poder para isso. Só que ele não podia exercer o seu poder divino em favor dele mesmo. Então você percebe? As nossas tentações são semelhantes às de Cristo, mas não são iguais. Então, o que diz Hebreus 4:15? Porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes foi ele tentado em todas as coisas, a nossa semelhança. Ou seja, não é igual, mas a nossa semelhança foi tentado em tudo o que ele poderia ser tentado, mas sem pecado. Não temos na Bíblia a revelação de Cristo ter tido tentação no aspecto sexual. Não temos revelação nem que sim e nem que não. Né? Agora, esse texto é suficiente para nos mostrar, né, que realmente ele pôde experimentar as tentações no nosso lugar e até mais severas, porque ele era divino humano, e a vitória dele, né, foi o que garantiu o direito legal de Deus de dar a salvação para todo aquele que crê em Cristo. Mas eu não teria para te dar biblicamente uma resposta com quem Jesus foi tentado sexualmente ou de que forma, porque ele era um ser de dupla natureza. Então, um ser com natureza divina humana, as tentações não são iguais às nossas, que temos apenas uma natureza. Muito bem, olha, a nossa equipe vai estar pela rua aí, e se você se deparar com eles, formula sua pergunta e manda pra gente, tá bom? Obrigado, Fernanda, mais uma vez aí, pelo excelente trabalho feito nas ruas. Professor, nós temos ainda 3 minutinhos, acho que você consegue responder essa. Quem mandou foi a Karine, pelo nosso blog, novotempo.com.br, na mira da verdade. E ela pergunta, qual a diferença entre ter o Espírito Santo e ser batizado no Espírito Santo? Primeiramente, Karine, a diferença praticamente não existe. Por quê? Uma pessoa que tem o Espírito, ela é batizada com o Espírito. Pode acontecer de uma pessoa ter um não convertido, diríamos assim, um não convertido, ele tem a presença do Espírito na vida dele. É porque João 16, 8 a 10 diz, né, que o Espírito Santo convence do pecado. Tá? Então, o não convertido, sim, ele tem a presença do Espírito, mas ainda não é batizado com o Espírito. Agora, a pessoa que é convertida, ela tem tanto a presença do Espírito quanto o batismo com o Espírito. Então, a resposta à sua pergunta é, depende do tipo de pessoa ao qual você está se referindo. Se é o descrente, ele tem só a presença do Espírito Santo guiando para a conversão. Agora, se ele é uma pessoa crente, ele tem tanto a presença do Espírito quanto o batismo, porque esse batismo com o Espírito é acompanhado do batismo nas águas. E o batismo nas águas, 1 Coríntios 12, 13, marca nossa entrada no corpo espiritual de Cristo. E assim somos batizados pelo mesmo Espírito Santo. Tá bom? Então depende. Se você pergunta a respeito de um ímpio, ou se você pergunta, ou de um não convertido, ou se você pergunta a respeito de um convertido. Mais uma rapidinho, você consegue. Quem mandou foi o Siloé. A pergunta dele é a seguinte. A cremação, há alguma proibição na Bíblia? Não. Se a pessoa escolher ser cremado, a Bíblia condena isso? Não há, Tito, uma condenação para isso. Vamos ver se eu tenho tempo aqui de achar o texto em 1 Samuel, capítulo 31. Nós vemos aqui um exemplo de alguém passando pela cremação. 1 Samuel 31, 12 e 13.
Todos os homens valentes se levantaram e caminharam toda a noite e tiraram o corpo de Saul e os corpos de seus filhos do muro de Bet-Sean e, vindo a Jabes, os queimaram. Tomaram-lhes os ossos e os sepultaram debaixo de um arvoredo em Jabes e jejuaram 7 dias. Então, mesmo que o padrão israelita seja sepultar alguém, em alguns casos, como no caso de Saul e seus filhos, eles foram cremados, diríamos assim. E se isso fosse visto como uma prática pagã, com certeza haveria na Bíblia aqui uma correção, uma repreensão para isso. Mas não é o caso. Tá? Então, como a cremação é simplesmente um acelerar do processo de decomposição do ser humano. Então, para Deus, na ressurreição, é indiferente quem é cremado ou quem foi sepultado, ou quem morreu no mar, ambos deixaram de existir, viraram pó, e Deus vai ressuscitar a ambos. Então, para Deus é indiferente, cada família tem o direito de decidir a forma como vai sepultar os seus queridos. Muito bem, professor. Com essa nós encerramos mais um programa. Obrigado aí pelas respostas e obrigado a você que participou, mandando suas perguntas para a gente. A gente se encontra semana que vem. Um abraço, Tito. Obrigado também. E lembre-se, amigo telespectador, que sempre que você tiver a coragem de perguntar, a Bíblia terá a coragem de lhe responder. E como sabe, sempre as suas dúvidas, os seus questionamentos estarão na mira da verdade. Até o nosso próximo encontro. Tchau!